Gente, eu não consegui terminar, vou terminar agora pra vocês. O vídeo eu não consegui terminar, deixar nem nada pra vocês. Então, eu vou continuar aqui, né? Não, vou morrer, morri. Ah, não morri não. Esqueci que eu tinha coração. Tá, galera, vamos lá. Aqui, galera. Vou entrar aqui. Galera, tá terminando o tempo. Não vai dar pra me mostrar tudinho pra vocês, ok? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau!